Vamos, meninas. Bom dia, minha gente. Tudo bem com vocês? Aqui nós estamos tudo molhado, mas ainda melhor do que muitos. Continua a chuva, gente. Hoje é sábado. Passou a noite inteira chovendo, uma chuva, graças a Deus, tranquila. Mas, como eu digo, continua chovendo. É uma molhança, vocês viram a quantidade de água que está escorrendo ali na espera das vacas. Nesses dias isso era muito mais volumoso, só que hoje eu consegui pegar e gravar para mostrar para vocês. Esses dias estava chovendo, mas não tinha condição de pegar ele. Tá com o telefone. Hoje também não tem condição de estar com o telefone, mas mesmo assim eu tô aí. Olha, meninas. Tô aqui na galinha. Ontem eu não vim olhar os ovos. Nós estamos com as nossas bichas aqui com greve. Um pouco ovo, as nossas galinhas também estão velhas. Então, tá. Esse é o galo do peito duplo. Nem parece, né, pelo canto dele. Tá grandão. Mas voltando, tá, tem pouco ovo. E tem pouca galinha também. Elas, como eu já tinha comentado, tão velhas. E tem até algumas que morreram por causa da velhice. Então, antes do inverno ainda preciso pegar e comprar algumas recriadas já pra aumentar, né? Porque tá louco. Vindo morar no interior não tem ovo. Saudade daquelas galinhas comuns. Não tinha muita carne, mas botavam ovo. Bom, vou terminar agora ali. Nós terminamos, na verdade, já de tirar leite. O leite, como vocês viram, já tá soltando as vacas. Agora vamos entrar. Porque as moças estão lá dentro. E tem trovejado de novo. E elas não são muito fã de trovejão. Então, de tarde. Ou, mas depois talvez a gente volta. Já posso falar pra vocês. Aqui em 3 de maio é feriado. Foi feriado. Feriadão, na verdade. Nas escolas. Essa semana, né? Dia 1º foi dia do trabalhador. Quer dizer, dia do trabalho. E dia 3 era 13 de maio. Era feriado municipal. Então as crianças não tiveram aula desde quarta-feira. A Bárbara tá num estresse. Porque não saiu. Eu não deixo elas, quando chove desse jeito, eu não deixo elas saírem. Renata também tá com um terrorzinho. Porque não podem sair. Mas o que eu queria dizer pra vocês? Há meses atrás eu tava planejando viajar nos meus irmãos, que já faz um tempo que já não vai lá. E a gente ia nesse feriadão pra lá. Aí foi Deus. Passou, eu acho que faz o que? Umas 3 semanas. O Leandro falou, nós não vamos conseguir pegar aí. A gente até tinha conseguido alguém pra ficar aqui, mas por alguns motivos a gente não ia conseguir. Outros motivos a gente não poderia viajar. E agora a gente sabe que foi melhor a gente não ter ido lá, porque é justamente perto dessa região que sofreu inundação. A gente passaria ali por Marques de Souza, Travesseiro, ali aquela ponte de Estrela, que tá agora cheia de entulho, que tem aquela loja da van do lado, né, que tá tudo cheio, tudo inundado. A gente passa por ali. Tu já imaginou? Tu tá na estrada e fica ilhado, não tem pra onde ir, não tem aonde se abrigar, e com crianças pequenas. Pelo amor de Deus, santa coisa que se enfiou no meio pra gente não ir lá pra baixo. Vê? A males que vem para o bem da gente.
da gente, tá? Não vou dizer que foi o mais essas coisas que aconteceram foi bom para pro povo lá de baixo, porque Deus longe disso. Eu tô dizendo, esse algo que surgiu ali no meio é o que eu chamo de mal, que trouxe algo bom para nós e nós não viajar lá para baixo justamente nesse momento tão crítico, né? Então não vão entender errado. Mas que barbaridade, meu povo. Quanta água rolou hoje de novo. Né, amor? Nem sei quanto. Muita água. Até hoje meio-dia foi quanto? 145. Isso foi de... essa noite, né? De madrugada até de meio-dia. Ontem foi só aquela coisa pra dar mais barro ainda, né? E depois... Hã? Depois vamos dar uma olhada lá no pluviômetro pra ver quanto é que deu a mais. Então, 145 tá de meio-dia. Vai ter dado o quê? Mais uns 40, 50? Depois vamos ver. O Lê tá pegando e fazendo os hormônios em 6 vacas. Que segunda-feira tem que ser feito a inseminação, né? Foi feito o protocolo IATF para elas. E daí, segunda-feira vai ser feito a inseminação. Hoje nós secamos a Canela, 84 também, que ela também é daqui a 2 meses, ela nem dá mais bem 2 meses para ela parir. E daqui uns dias acho que vão ter que descartar mais algumas vacas. Pensa numa dor de cabeça, não é só os barros que tá dando dor de cabeça não, meu povo. As vacas estão machucando os cascos. Estão ficando tudo manca. É, bucho. Né, amor? Uma a gente já ia descartar. Mas daí agora a outra. Manca, mas manca que aqui ia ser descartada já antes. É incrível. Deixa eu mostrar mais um pouco da molhança de manhã. Eu mostrei pra vocês quando nós estávamos soltando, quando o Lê estava soltando as vacas. Agora, faz mais de 1 hora, né, que parou de chover. Assim que deu uma acalmada, deu um intervalo. Dá mais ou menos uma hora. Ainda tá correndo água, olha lá. Aí vem aqui pra baixo, entra aqui no galpão velho e olha a esterqueira velha, cheia d'água. Tá lavando. Eu tinha plantado lá no lado. Lá do lado eu tinha plantado cebolas, né? E eu tinha falado que as saracuras tinham arrancado. Teria ido embora agora igual. Mesmo se as saracuras não tivessem arrancado elas. É água. Vamos dar uma espiada quanto é que deu. Deu 35. Quase 35. Então, eu já vou... Deu 180. 180 litros. Milímetros. Litro foi mais. Deu 180 milímetros. Só hoje, né? De madrugada até agora há pouco. Então, aparentemente, o tempo tá querendo abrir. A primeira vez em dias, né, que a gente vê a cor do céu. Olha ali. Pra lá também já tá. Vamos ver como é que vai estar amanhã o tempo, né? Então, previsão de chuva ainda tem. Mas vamos ver se ela se concretiza. E a previsão não é assim, né? Pouca coisa. E agora com toda essa umidade, chama. Quanto mais... É muita água que ainda pode vir a rolar. Mas, então, esse foi o vídeo de hoje. Não esquece de deixar o seu joinha para nós, para dar uma força para nós, tá? Um grande e forte abraço. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.